Olá, fazendeiros! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal da Fazenda Elite. E hoje eu vou mostrar para vocês aqui o fim da temporada do Vale. Olha aí, já tá aí o ponto de exclamação para informar pra gente que a temporada do Vale acabou. Mas antes disso, deixa seu like, compartilha esse vídeo com os outros fazendeiros e, é claro, se você não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para não perder nenhuma novidade, tá? Bom, terminou a temporada do Vale, aqui foi a caça às galinhas e eu tava doido que terminasse logo essa temporada porque eu estava ansioso para pegar a decoração, que eu tive que refazer toda a decoração da Fazenda Elite. Quem acompanha aqui a Fazenda Elite sabe como era antes, tá? Se você quer ver aí, tem vídeos mostrando como era antes a Fazenda Elite. Eu tive que redecorar toda a Fazenda Elite para eu aumentar a parte das decorações olímpicas. Mas aqui, ó, eu trouxe para cá para frente a decoração do Ano Novo Lunar, né? Com o Ano Novo Chinês aqui, ó, eu trouxe para cá, ficou bem bonito. Eu adorei esse cantinho. E aí eu trouxe para cá, ó, a máquina de sushi, o balcão de sushi tá aqui. A decoração do Vale da temporada passada. E aí todas as decorações aí que a gente ganhou ao longo desses anos, no pacote de diamantes, na fazenda do Greg. Então, reuni todas as decorações com o tema aqui do Ano Novo Chinês nesse cantinho aqui que eu adorei. Não vou desfazer tão cedo desse canto porque eu tô apaixonada por esse canto. E atrás do casarão aqui, ó, tá aqui ainda todos os animais, né? Ó, eu só reorganizei melhor aqui, trouxe para frente a casa do esquilo, coloquei lá para trás, comprei mais uma casinha de coelho e agora tenho todos os coelhos aqui, ó, todo mundo completinho. Tá aqui, ó, vou chamar para cá para todo mundo ver. E aí tem duas raposas atrás aqui, ó, tomando conta da casinha do coelho. Pra cá, eu joguei aqui, ó, o pavão aqui se mostrando, ó. O burro tá escondendo ela. O pavão marrom. Mas aqui eu trouxe o porquinho da Índia, a casinha do porquinho da Índia. Trouxe mais pra cá o estábulo do cavalo e também do burro. E aí, ó, aqui tá a casinha do pavão. Deixa eu chamar eles dois pra cá. Tá aqui a casinha do pavão, atrás do casarão. Do lado do casarão, eu fiz uma pracinha, né, um banco, um banquinho com a decoração que veio na lojinha, junto com essa, com o cineminha aqui, ó, ficou bem legal esse cantinho também. Aqui o cachorro, a casinha do cachorro e do gato. E aqui são as máquinas, eu deixei, trouxe mais para cá para frente, separei mais, dei uma limpada, joguei para cá a pracinha dos namorados, ó, pracinha dos namorados aqui. Então, tem algumas máquinas aqui na frente. Coloquei máquina, o quiosque de café, balcão de sanduíche, a banca de chá aqui. Aqui, ó, panela de fundir com a fritadeira. Aqui, a máquina de donuts e também a máquina de doces. Pra cá, eu tô ainda finalizando esse cantinho aqui, tá? Tô terminando aqui ainda esse cantinho de festa. Ó, trouxe pra cá todo o cantinho de festa que tava aqui na frente. Mas eu gosto muito dessa ovelhinha aqui, ó. Então ela tá aí, continua dançando 24 horas por dia. E por conta dessa decoração aqui que eu mudei toda a fazenda. Ela tava muito escondida, ela tava aqui atrás, ó. Então ela tava muito escondida. E aí, para dar uma valorizada nessa decoração, eu trouxe ela para cá para frente, aumentei, coloquei caminho aí claro, né? Então deixei aqui ela mais visível, tá? Eu acho muito bonita essa decoração com tema olímpico, né? Tema de Atenas, Grécia. Então eu acho linda. Ganhei essa decoração aqui, ó, na corrida, o obstáculo. Então fiz tipo uma pistinha de obstáculo aqui. E eu deixei esse espaço aqui para a nova decoração do vale que eu vou pegar agora. Mas eu vou mostrar aqui como é que tá o restante da Fazenda Elite, ó. Então aqui as máquinas continuam aqui.
né? Eu coloquei mais um banquinho aqui, ó. Não tinha esse banquinho. Aqui tinha a churrasqueira. Trouxe pra cá a churrasqueira. Alguém me ajudou aqui. Deixa eu agradecer. Então eu aumentei aqui, ó. Trouxe pra cá a churrasqueira. Alinhei. Tava bem desalinhada aqui essa parte das máquinas. Então alinhei. Todas agora tem 3 máquinas cada, tá vendo? Então fica super bem alinhado. Aqui eu trouxe pra cá os fundidores e a joalheria. Aí eu fiz aqui, ó, uma pracinha com esse banco que a gente ganha quando passa pro nível 100. Essa foi outra decoração do vale, essa aqui. E aqui eu coloquei esse trilho que eu ganhei aqui na Roda da Sorte. Olha que legal esse trilho. Muito legal, né? Então, conforme eu vou ganhando, eu vou colocando ele aqui. Aí eu vou abrir um espaço, né, aqui até chegar lá na mina. Ó, tem que ter bastante coisa para atravessar. Então, a gente vai ganhando aí. Enquanto não tem, a árvore fica aí tomando espaço desse trilho, tá? Então aqui, ó, do lado da joalheria, eu coloquei essa estátua, mais essa árvore aqui, ó, essa decoração personalizada e essa outra decoração aqui. E nos fundidores eu coloquei aí essas estátuas, né, para dar aí o toque bem bacana nessa parte da joalheria e os fundidores, tá? Aqui eu continuei com essa cascatinha aqui, ó, com as argilas. Deixa eu colher aqui a argila, plantar aqui. Eu gosto muito porque a argila, ó, fica tipo, né, uma pocinha d'água. Então fica bem legal aqui quando a gente colhe e planta a argila de novo. Eu gosto muito desse cantinho aqui, ó, que é do ateliê de cerâmicas. Eu gosto muito. Tô quase chegando aqui, ó, quase conquistando aqui essa máquina. Aqui o quiosque. E aí eu deixei aqui algumas plantações, eu tirei plantações aqui e agrupei toda do outro lado, já vou mostrar pra vocês. E aqui a parte de produção, ó. Então eu deixei aqui toda a parte de produção. Aqui o néctar, deixa eu colher aqui. Árvore de néctar. Deixa eu botar mel de mel. Então, ó, aqui tem algumas tarefas aqui concluídas da corrida, que eu vou daqui a pouco fazer. A fábrica de laticínios, o balãozinho, adoro esse balão aqui. Tem também um engenho. Aqui eu coloquei a fábrica de ração. E aqui tá o silo e o celeiro. Então tá aí a nó. E aqui a galinha. Olha que legal. Eu gostei muito desse cantinho aqui também. Aqui meu carrinho, ó. Aqui o carrinho de mão com algumas frutas. Eu gosto muito dessa parte do celeiro. Ficou muito bacana, ó. Eu fiquei apaixonado. Então todo o cantinho eu tive que refazer aqui. Aqui desse outro lado eu trouxe a cabra pra cá pra abrir espaço aqui, ó, abrir mais um espaço aqui no terreno pra caber todas as plantações mais os animais. Então tá aqui, deixa eu tirar isso aqui. Eu tenho um toque de ver planta morta. Pronto. E aí todas as plantações, daqui a pouco eu vou colher aqui essas plantações. E aqui eu abri um terreno e eu consegui essa decoração aqui, ó, que eu complementei aqui essa decoração, que ela, ó, tá da mesma forma daqui, ó, da galinha. Esse jarro tá a mesma coisa desse outro jarro aqui. Ganhei esse caminho aqui na Roda da Sorte e aí complementa aí toda essa decoração que ficou incrível e, né, não era justo ficar escondida. E aí, ó, fiz a decoração em volta com esse arranjo, com essa planta, com esse pedacinho de muro aqui, ó. Então, aí a gente solta a criatividade, né? Quando a gente tem aí decorações, né, que se complementam, então a gente fica bem mais fácil. E eu fiquei apaixonado por esse cantinho também. Eu sou apaixonado por todo canto aqui da Fazenda Elite. Então, vamos ver aqui, ó. Vamos entrar aqui no vale. Ó, a temporada do vale acabou e aí juntei esse tanto de ficha. Essa temporada aqui da galinha é um pouco complicado porque você só ganha fichas quando você entrega, né, produtos nos prédios. Não é igual a temporada dos animais, que
você entrega os animais no santuário e ganha bastante ficha. Aqui não, aqui tem que fazer muita entrega. Então aqui, ó, se eu quiser abrir o cofrinho, que eu não vou abrir agora porque eu tenho 5 mil moedas, 5 mil fichas, vai ultrapassar aqui de 6 mil. Então o que eu vou fazer? Eu vou aqui, ó, na loja do meio, essa aqui, e vou pegar o Pilares Dourados. Aí vem mais 10 diamantes, ele custa 1.100 fichas cada, tá? Então, 1.100 fichas azuis, 1.100 fichas rosas e 1.100 fichas verdes. Então, o meu objetivo aqui nessa temporada foi pegar essa decoração aqui, tá? Tem gente que prefere aí os 30 diamantes ou três aceleradores de 5 estrelas, vai aí da sua preferência, mas eu prefiro sempre pegar essa decoração aqui porque elas são exclusivas e não vêm mais na no pra gente comprar em pacotes, ela só vem aqui, é exclusiva da temporada do Vale. Então eu perdi muito, né, muitas decorações por não ter fichas suficientes, principalmente em temporadas da galinha, mas aí eu foquei nessa e consegui juntar bastante ficha, tanto que consegui comprar aí, ó, itens na loja aqui do Vale, ó. Então eu sempre, quando eu cheguei a 2.000 fichas de cada, e aí eu fui comprando, ó, a peça do quebra-cabeça. Ainda falta mais uma aqui para comprar. E aqui, ó, autorização de expansão. Eu vou ver se vai dar para comprar aqui abrindo o cofrinho, tá? Mas o meu foco principal aqui é pegar essa decoração que eu vou pegar aqui agora. Então eu vou clicar aqui, ó. Vou clicar de novo. Consegui aí comprar a minha decoração que eu tava muito ansioso para pegar. Agora tem outros prêmios aqui que eu quero muito, que é essa aqui, ó, essa decoração, essa peça do quebra-cabeça. E aqui, ó, já foi o não dava para pegar. O que que eu faço? Eu vou aqui e vou abrir o cofrinho. Para isso eu preciso de 25 diamantes. Então, eu ganhei 10 aqui, né, resgatando a decoração. Então eu vou gastar aí 15 diamantes para abrir esse cofrinho aqui para eu pegar o restante dos prêmios da lojinha. Então vou aqui, abri, zerei os itens do cofrinho e agora eu vou pegar o que eu quero, ó. Tem duas, ó, tem essa aqui e dá para pegar mais essa aqui. Agora já zerou, não tem mais fichas suficiente para comprar nada da loja. Tá vendo que fica tudo preto e branco? E aí você pode abrir o cofrinho de novo, ó. Tá aqui o porquinho piscando. E aí você já pode sair. E ó, a temporada do Vale acabou. Use suas fichas para comprar itens. Se quiser comprar ainda mais, abra seu cofrinho. Abra seu cofrinho. As fichas que sobrarem serão colocadas no cofrinho para a próxima temporada. Então, essas fichas que sobraram aqui vai ficar guardada, como ficou da temporada passada, para a gente usar na próxima, no fim da próxima temporada. Então, só sair aqui do vale, ó, vai mostrar aí que ficou as fichas no cofrinho e você vai clicar aqui para sair. E aí o banner daqui, ó, sai e até a próxima temporada, tá? Agora vamos colocar aqui, ó, a nova decoração do vale que vai complementar aqui essa decoração aqui olímpica. Vamos procurar aqui, ó, tá aqui. Vamos ver ela aqui. Deixa eu só colocar aqui e acertar ela. Olha que legal como ela fica perfeita aqui nessa decoração, complementando aí a decoração do vale. Olha aqui, depois só acertar aqui. A gente faz isso aqui, ó, para igualar. Olha aqui que bacana ficou essa decoração. Vamos ver, só eu botar para cá para acertar. E aí fica bem certinho. Olha, deixa eu acertar aqui. Isso aqui é problema de toque que eu tenho. Ó, depois a gente bota outro negocinho aqui. E aqui a gente acerta pra cá.
Eu não tenho, acho que mais esse murinho eu não tenho mais. Então eu tenho só um que eu guardei. E aqui eu vou colocar outro. Ih, vai pegar aqui, ó. E não, eu tenho outro aqui, então nem preciso. Pronto. Então tá aí, ó. Olha como ficou a decoração do vale, ou a decoração do vale, complementando a decoração olímpica que a gente ganha aí na corrida, na roda da sorte. Então, olha que bacana ficou. O desenho é o mesmo desenho daqui, ó. Então, eles se casam perfeitamente. E aí, você que tem todas as decorações, faça seu cantinho também. Organize, deixa assim, ó, que fica muito bacana, dá um visual super legal. E a sua fazenda fica diferenciada aí, né? Então, essa decoração aqui do vale veio para complementar essa decoração olímpica que a gente ganha na corrida, a gente ganha aqui, ó, na roda da sorte. A gente tem também essa aqui que fica presa no terreno. Então, tudo aí complementando. Tá vendo que a plantinha daqui, ó, é igual a essa plantinha aqui. Então, eu casei, ó, para ficar bem coordenado, tudo linkando uma com a outra. Então, tá aqui. Me diz aí se você resgatou essa decoração. Poste, marque a Fazenda Elite lá no Instagram com as suas decorações. Deixa no comentário do vídeo o que que você resgatou aí no vale, se foi diamante, se foi a decoração. E mostre pra gente lá no Instagram da Fazenda Elite, tá bom? Então, eu vou ficando por aqui. Beijos e até o próximo vídeo.